repórter aqui. Como é seu nome? Marta. Marta, bom dia. Eu estou perguntando para as pessoas que passam aqui pela Praça do Epaminondas o que, que elas acham daquela pedra colocada ali no meio da praça. Totalmente inadequado. É? Pessoas de idade, crianças, mulheres grávidas. É meio... Errado. Errado, né? Errado, muito errado. E o que, que você acha que deveria ser feito para que esse risco não continuasse a ocorrer? Prefeitura mandar arrumar, né? Mas é da prefeitura? Ah, aqui é praça. É, é praça. É, aqui seria não dá. A área pública seria a prefeitura. É. Faz tempo que está aqui, não houve esse reparo até agora. Por que, que será que não conseguiram reparar na praça? Porque o povo passa como se nada tivesse acontecido e não reclama, né? É mesmo? Sempre tem alguém observando alguma coisa para poder ter uma reclamação. Muito obrigado. Como é o nome da senhora? Marta. A senhora autoriza o uso desse material na internet? Isso. Muito obrigado.